Oi, boa tarde. Meu nome é Juan Carlos Baez Pinto. Sou médico intensivista e estou fazendo agora o curso de ecocardiografia avançada, que realmente é uma experiência muito boa, muito conhecimento, os professores excelentes, o sistema de ensino diferente, porque tem aulas ao vivo com manequins vivos, aulas também com treinamento virtual, uma coisa inédita aqui em São Paulo que eu não conhecia. É um curso que eu recomendo porque, além de trazer atualização, aumenta nosso conhecimento para segurança no diagnóstico e conduta com o paciente grave, que é a minha área, UTI. Eu acho que o curso é muito bom, as aulas que são disponibilizadas para a gente assistir online complementam bastante, tem a praticidade da gente poder assistir em casa, no horário que a gente quer. E quando a gente chega aqui no curso para fazer o hands-on, a gente fica mais preparado, né, para treinar, e a gente vê que o pessoal que orienta a gente, os professores, são altamente conceituados. O material que a gente usa, né, os simuladores são muito legais, então acho que dá para a gente aprender bastante e treinar bastante, então acho super válido.